Bom dia. Ontem eu, você. Ontem eu me lembrei que você comentou, antes do início do seu estudo do Zen, que você tinha muito problemas de relacionamento com pessoas. Yesterday, I remember that yesterday you said something that in the beginning when you started studying the course, you had many relationship issues and you had difficulties really getting a relationship with other people. E eu gostaria que você fizesse assim uma explanação rápida, objetiva, de que eu vou sair daqui e eu vou me relacionar com esses problemas, vou enfrentar todas essas dificuldades. Como que você conseguiu assim os passos gradativamente? É isso. Gratidão. So I would like to ask for some guidance. So how did you manage to overcome these issues? Because I'm gonna leave this place here and I'm gonna be meeting other people and having these issues of relationships that I have, these difficulties. So how did you manage to solve this? Yes. At the beginning when I came back to my hometown and had the Course in Miracles. No começo, quando eu voltei para a minha cidade natal e eu tinha o Curso de Milagres, I was like a young bird in the nest with all the other siblings and mom. Eu era como um pássaro recém-nascido no ninho com todos os outros irmãos e a mãe. And Jesus pushed me out of the nest. E Jesus me empurrou para fora do ninho. Because I was still quite shy. Porque eu ainda era muito tímido. And he pushed me to nudge me to go to Course in Miracles groups. E ele me empurrou, ele estava me cutucando para que eu fosse a grupos de estudos de um Curso em Milagres. So one week I did not know any Course in Miracles groups. Então em uma semana eu não conhecia nenhum grupo de estudos de um Curso em Milagres. But after he pushed me out of the nest, I was going to 5 Course in Miracles groups a week, every week. Mas depois que ele me empurrou para fora do ninho, eu estava indo a 5 grupos de estudos de Curso em Milagres por semana. Because the Course in Miracles groups share the purpose of forgiveness and healing. Porque os grupos de estudos de Curso em Milagres, eles compartilham o propósito do perdão e da cura. These were not just casual encounters with people around the city. This was a very focused plan from Jesus out. E esses não eram encontros casuais com pessoas na rua. Era um pedido de Jesus para algo com um propósito muito específico quando ele disse saia do mundo. And that was very important to me. I went from 0 to 5 in 1 week, and it just kept growing from there. E aquilo para mim foi muito forte. Eu saí do 0 para os 5 grupos e a partir de então começou a crescer cada vez mais a partir daquele ponto. All kinds of uncomfortable feelings came up during these first few weeks. E todo tipo de desconforto veio à tona durante aquelas primeiras semanas. Because it was a very intimate experience, unlike anything that I had ever experienced. Porque era uma experiência muito íntima, muito diferente de qualquer experiência que eu já tinha tido. But it also opened the way for all the things that would come afterwards. Mas isso também abriu caminho para todas as outras coisas que viriam depois. And that's how the Holy Spirit works. He stretches us beyond these false ego comfort zones. E isso é o que o Espírito Santo faz. Ele nos leva além desses conceitos falsos da nossa zona de conforto. For example, when I was younger, I did not like to travel at all. Por exemplo, quando eu era mais novo, eu não gostava de viajar de maneira alguma. And yet for the last 25 years, mostly all I've been doing is traveling. E pelos últimos 25 anos, a maior parte do que eu faço é viajar.
and living out of a suitcase. E viver com uma mala para lá e para cá. That suitcase is my office, my bedroom, and everything else. But that's the way it goes. Essa minha mala, meu escritório, é, minha cama e tudo mais que eu preciso, mas essa é a maneira como tem funcionado. It's been 2 weeks I've been on the road. My luggage is filled with dirty, smelly clothes. No laundry. Há duas semanas que eu estou na estrada, minha mala está cheia de roupa suja, fedida, eu não lavei nenhuma delas. Tomorrow I'm supposed to fly back home. That means laundry's coming up on Tuesday. Amanhã eu vou voltar para casa, o que significa que na terça vai ser dia de lavar a roupa. I didn't plan this, but when you say yes to Jesus, you take whatever comes. Eu não planejei isso, mas quando você diz sim para Jesus, então aceita qualquer coisa que vier. And you grow happier, you grow more expanded, you grow stronger by being stretched out of these ego fears and into your truth. E você fica cada vez mais alegre, cada vez com mais força, quando você consegue se expandir além desses limites do ego para a verdade. So I can tell everybody, I think I have at least one pair of clean underwear left. To make it through. Então eu vou contar para todos vocês que eu tenho a última cueca limpa para conseguir terminar essa viagem. Yes, I still enjoy a fresh pair of underwear. Eu ainda aprecio uma cueca limpa. Okay, all right, Jeff, what do you got for us in cyber? Yeah, the group in Divinopolis has a question. I'm just going to unmute their mic. The city of the divine, the giants that live there. Their people are much bigger than any of you guys in São Paulo. Ele está dizendo que o povo aí de Divinópolis são gigantes, são muito maiores do que nós aqui, pela visão da câmera. Primeiro, eu gostaria muito de agradecer em nome do grupo de Divinópolis a oportunidade que o Roberto e toda a sua equipe proporcionou a gente. So first of all, I would like to express my gratitude for Roberto and everybody who is responsible for providing this divine encounter so that we could participate. I think what she said was that they have big admiration for Roberto, not only from her, but from the whole group from Divinópolis. Deixe falar do nosso amor por você. Você já é um espírito que transcende. A sua alegria, o seu olhar, o seu sorriso é luz. So she would like to tell you, David, about their love for you, and that they feel that you've transcended the ego, and your happiness, your joy, your gaze, your laughter, everything is just light for them. O tempo inteiro, a sua fala foi lição
foi aprendizado para mim. Algumas perguntas, a culpa está me corrigindo para todos nós. Às vezes, alguma pergunta chegava até você e a minha mente falava que ego dessa pessoa. E você, com seu jeito amoroso, colocava a mão no coração e respondia de uma forma extremamente amorosa e acolhedora. Gratidão por essa visão. She is saying that all the teachings and everything that she could learn, and then they corrected her, not only her, the whole group could learn from you. And she said that sometimes people would make questions and she would think, this is the ego of the person. But then she looked at you and then you just put your hand on your heart and you answered all the questions in such a loving way that she learned a lot from that. Eu ainda gostaria de fazer uma última pergunta aqui, minha, do grupo. Eu vou falar por mim. Há 6 anos eu sou estudante do curso e o Divino Espírito Santo transformou a minha vida. So first, I would like to make a question in my name and the name of the group. So I will speak for myself. I've started studying the course 6 years ago, and the Divine Holy Spirit has enlightened my mind. De uma pessoa que todos os dias iria estar me formando, meus filhos, o meu relacionamento com o marido, de amigo, de trabalho, sempre comando, eu consigo hoje entregar ao Divino Espírito Santo o comando da minha vida. And she said that before she had a ruler over her life, the life of her kids, her husband, her relationship, and now she can hand it over, this ruler role, to the Holy Spirit. A minha pergunta seria, no nível do dente, ele já consegue que o Divino Espírito Santo, como comandante da sua mente, todo o dia, durante 4 horas do dia, porque eu percebo que com mais que eu entregue, eu ainda faço muito julgamento. Se isso é possível, de deixar do lado essa mente nossa separada e não mais passarmos a julgar tanto. E se isso é possível, se ele já conseguiu isso, Juliana. If that happens, no, it's good. I have to say it quick, otherwise I'm okay. So she's asking you, from your state of mind, is it possible for you to let the Holy Spirit be the commander of your life 24/7, every minute? Because her position, she's saying that sometimes she still holds judgments. If that is possible for you, that you never forget that the Holy Spirit is your commander to rule your mind. Yeah, that's what the atonement is about. É sobre isso que se trata a expiação. It's a consistent choice in which there's no going back. É uma escolha consistente para a qual não tem volta. It's a feeling that you have no control over the world and you don't need any control over the world. É um sentimento de que você não tem nenhum controle sobre o mundo e que também você não precisa ter nenhum controle sobre o mundo. And in the world we call this 24/7, but it just is a sense of forgetting the limits of time completely. No mundo nós dizemos 24 horas por dia, mas na verdade é um sentido mesmo de perder não contar mais o tempo, de certa maneira. Just enjoying this moment completely and fully. Simplesmente apreciar esse momento completamente, totalmente. And not taking on anything from the world. E não deixar que nada do mundo chegue até você.
Now I graciously decline many invitations that I have no calling for. E eu graciosamente recuso muitos convites para os quais eu não sinto um chamado. Several years ago I was in China and they wanted me to join a non-profit board in China even. Alguns anos atrás eu estive na China e eles gostariam que eu entrasse para uma organização sem fins lucrativos na China. And I said, thank you very much for this kind offer, but I'm already on too many boards. I need to get off boards, not to take on any more. E eu disse muito obrigada por essa proposta, por esse convite muito generoso, mas eu já estou no quadro de muitas instituições e eu não quero mais uma. So, to me, I identify with Truman. In the Truman Show. Então, para mim, eu me identifico com o Truman no filme O Show de Truman. I feel like everywhere I go, I'm always taking a bow and saying, in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night. Então, para todos os lugares onde eu vou, eu faço como ele e eu me inclino diante das pessoas e eu digo para eles, se você não me ver nunca mais, bom dia, boa tarde, boa noite, e até logo. Because the joy in my heart is everything, and you don't need anything from the world when you have joy in your heart. Porque a alegria no meu coração é tudo, então você não precisa de nada no mundo quando você tem alegria no seu coração. Beautiful! Well, maybe one. Let's have one last question because we're already past 12 o'clock. A última pergunta. Acho que eu não preciso. Obrigada. O microfone. Ah, não, mas é porque está gravando. Ah, está gravando. Oi. Ai, o negócio comigo aqui. Não, é que eu fiquei um pouco confusa com uma questão e eu gostaria de saber se teria como dar uma clareada nisso. Uma, várias, né? Mas essa que eu vou pontuar. Que no primeiro dia o David frisou bem que para a gente encontrar cura, que eu acho que é um senso comum que todo mundo que está aqui está querendo chegar nesse lugar de cura, né? Basta um clique, é um clique para a gente ficar nesse lugar onde a gente não vai ter mais emoções ruins, vai viver na alegria, não vai ter ansiedade. So she said she had, I mean, she has many questions, but there is one that is the strongest for her now, and it refers to the first day when we were here at United, that you said that it only takes a tick in your mind, and after that you'll be free of negative emotions or feelings like this. E eu particularmente não consigo entender um clique como uma coisa gradativa. And me personally, I cannot understand this tick like as something that goes gradually. E logo em seguida, uma amiga relatou que estuda o curso de milagres há 5 anos aproximadamente, que está tendo sensações de pânico. And just after that, then a friend of mine, she told me that she studies the course for the last 5 years, and she told me that she's been having panic syndromes. E durante a explanação, David falou que não dá para acelerar esse processo. Eu lembro que teve essa expressão, que não há como acelerar esse processo de cura, analisando, né, fazendo o que eu entendi foi isso. E aí eu fiquei confusa com essa dicotomia entre o clique, que eu vejo como algo instantâneo, e o fato de não podermos acelerar o processo. And then a moment after that, you said something about
we should not speed up the process, so it should come gradually. So for me, I was a bit confused between this instant when your perception simply changes from one time to the other, and then this gradual process of not being taken like abruptly into. Isso me remeteu a uma fase da minha vida que eu também tive pânico, e uma das terapeutas que eu me tratei, eu tinha essa urgência, lógico, porque é uma sensação muito ruim, e ela sempre falava que o segredo estava na próxima sessão. So what I did at that time, when I had this panic, because I also had this panic crisis, and I was going to therapy, and my therapist at that time, she always told me that the secret will be told in the next session. E às vezes eu me sinto então como uma buscadora constante, e fico pensando quando serei uma achadora, uma encontradora da solução, porque acho que eu experimentei bastante coisas no sentido de autoconhecimento que eu busco desde 2005. So then I see myself as a forever, like being a seeker forever, and I want to be a finder finally. And she said that she started her search since 2005. E para terminar, queria agradecer antecipadamente. Queria dizer que eu gostei muito da parte do cachorro que abanava o rabo para dizer que, para lembrar que tudo estava bem. Dizer que tenho 7 gatas. E que elas não abanam o rabo, mas elas esfregam para me lembrar que está tudo bem. Às vezes elas conseguem, às vezes faltam rabos. She's saying that she enjoyed very much the part in which you told about your dog who was, what do you call it, wagging the tail to remind you of the truth. And she's saying that she has 7 cats and they do not, you know, like wag their tails, but they go and, you know, yes, like they go touching her. But she says that sometimes even 7 cats are not enough, and sometimes she still thinks that there is one tail missing. Yeah. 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 Over the years, people have asked me, is enlightenment a process or an instant? Ao longo dos anos, as pessoas têm me perguntado se a iluminação é um processo ou se é apenas um instante. And my answer is always, it's a process until it's an instant. E a minha resposta sempre é que é um processo até que ele se torne um único instante. If we use Eckhart Tolle as an example. Se nós usarmos o Eckhart Tolle como um exemplo. That he had such a profound experience on a park bench in England. Que ele teve uma experiência muito profunda em um banco em um parque na Inglaterra. That when that instant of recognition landed in his awareness. Quando aquele momento de reconhecimento aterrou na consciência dele. It's like it set off a bomb and destroyed the ego. É como se uma bomba tivesse explodido e destruído o ego. And he couldn't function as a human being in society for a couple years after that moment. E ele não conseguiu mais operar como um ser humano em uma sociedade por 2 anos depois daquele momento. And that shows you how different the spirit is from the ego. E isso te mostra como o espírito é diferente do ego. The ego is very concerned with functioning in this world. O ego está muito preocupado em ser operante nesse mundo. We would say someone who cannot function needs to go to a hospital or an institution to be cared for. Nós dizemos que alguma pessoa que não consegue operar nesse mundo precisa ir para um hospital ou para uma instituição, um sanatório, para ser tratado. And I have said that forgiveness is not really a matter of time. It's more a matter of willingness and desire. E eu disse que o perdão não é uma questão de tempo, mas sim uma questão de disponibilidade e desejo. So in this example, Eckhart was so willing to have that full experience that he was willing to
not be able to function for a couple years in his mind in order to have that experience. Então, naquele momento, o Eckhart Tolle estava tão disponível, ele tinha tanta disponibilidade para viver aquilo, que ele até mesmo se dispôs a não ser operante no mundo por 2 anos depois daquilo, para que ele pudesse ter aquela experiência. And that is a very rare example. For most people, it is a very gradual process that builds in time and momentum. Mas esse é um exemplo muito especial, específico. Para a maioria das pessoas, é algo que vem se construindo ao longo do tempo e do momento. In reality, it's just the tiniest shift in the mind from hatred to love. Na realidade, é apenas uma minúscula mudança na mente do ódio para o amor. But there is so much fear of that love that the plan of awakening has to involve time increments, otherwise it would be too frightening. Mas há tanto medo do amor que então o processo vai acontecendo de maneira gradual, porque senão isso seria muito aterrorizante. So even for you, you can see that if you just even open your mind to this instant, the ego may say, who will feed your cats when you are gone? Então, mesmo você agora, talvez se você abrisse sua mente para essa experiência, talvez o ego te diria, mas quem vai alimentar os seus gatos quando você partir? And for some, it's who will take care of my children? E para outras pessoas seria quem cuidaria das minhas crianças, dos meus filhos? Or my partner? Ou do meu parceiro? Who will be left to save the world? Quem vai ficar aqui para salvar o mundo? And so you can see that you have to let all these ego objections rise up into awareness because they're down there. Então você pode perceber que você pode deixar com que todas essas objeções do ego venham à tona para que você possa trazê-las à consciência. For me, when I had revelatory experiences and the world disappeared, that was very powerful. Para mim, quando eu tive experiências reveladoras e o mundo desapareceu, para mim aquilo foi muito poderoso. I shifted from hoping there was God to having these powerful light experiences that were very strong direct experiences. Então eu mudei de um pensamento de que eu esperava que Deus existia e de repente mudar para experiências muito profundas e diretas. But these revelatory experiences are even very rare. Mas mesmo essas experiências reveladoras também são muito raras. So it's best to just practice with whoever you're with in whatever situation you're in, to just practice the forgiveness and not put too much concern into the future. Então o melhor que você pode fazer é praticar o perdão com qualquer pessoa com quem você esteja e não se preocupar muito com relação ao futuro. Because when Eckhart had his experience, he wasn't thinking about the future, and he wasn't thinking about the body or the park bench. Porque quando Eckhart teve a experiência dele, ele não estava pensando a respeito do futuro e ele também não estava preocupado com seu corpo ou com o banco no parque. He just let go into the love of God. Ele simplesmente se entregou ao amor de Deus. And I'm glad that he recovered. So he can share the words like I'm sharing the words. E eu fico muito feliz que ele tenha se recuperado para que ele pudesse compartilhar as palavras da mesma maneira como eu compartilho agora. Thank you. Thank you. And thank you to all of you for coming and sharing this precious experience with us. E muito obrigada a todos vocês por terem vindo e por compartilhar essas experiências preciosas com todos nós. And for me too, yeah.
God bless you. God bless you. God be with you. Yesterday, you spoke about the big hug. Yeah. Vamos tentar um abraço em grupo. Vocês estão convidados. Também pode se abraçar. Você vê quem está em grupo. E quem não estiver em grupo, abraça uma almofada aí. Só um minuto, vocês todos ansiosos para o abraço. So just a quick message. Vou falar em português e inglês. Todo mundo assistiu o vídeo do monastério. Everybody watched the monastery video. Eu tive a chance de ir lá duas vezes. I had a chance to be there twice. A primeira vez eu fugi. The first time I ran away. Porque é uma experiência muito forte para o ego. It's a very strong experience for the ego. Quando você entra, tem um sinal que diz no private thoughts, no people pleasing. Quando você entra, tem uma frase que diz não tem nenhum pensamento é privado e você não vai agradar ninguém. Isso para nós, para o ego, é inconcebível. For the ego, that's almost impossible. Então, a primeira vez que eu estive lá, eu realmente não aguentei, inventei uma desculpa e fugi. So, the first time I was there, I really had to run away. Mas a segunda vez, e lá é um portal, é um lugar onde o tempo linear não existe. Quando vocês forem lá, vocês vão ver. There's no linear time there. Once you get in, time doesn't exist. Eu aprendi uma coisa que eu acho que é muito interessante para essas perguntas todas, de relacionamentos, do instante e das mudanças. I learned one thing that is really relevant, was a life changer for me, that I learned in a conversation with you. E que uma frase que eu ouvi do David que diz o seguinte: em última instância, todas as relações ou são pedidos de amor ou demonstrações de amor. E se você conseguir enxergar isso nas suas relações, você está curado e está tudo curado. He said to me, every relationship comes down in the last line to demonstrations of love, a call for love. E se a gente tem tanta compaixão e ternura por crianças e bebês que estão chorando, a gente acha que os adultos são diferentes. Mas se você conseguir enxergar isso nas suas relações com o adulto, que na verdade nada mudou, é um pedido de amor como a criança tem, você consegue enxergar a cura e você se cura no processo. Só queria dividir isso porque foi uma coisa que eu aprendi lá, eu trouxe para a minha vida, e é esse meio que um botão desse instante que todo mundo busca. Porque quando você está dentro dessa relação, se você conseguir enxergar isso, esse pedido de amor, por trás de todas as demonstrações que estão encobertas nos acting outs, né? If you can actually see all that beyond everything, você vê a cura. E isso que eu aprendi lá numa conversa, e foi num instante que eu queria compartilhar com vocês. That I learned in an instant, talking to you in that instant was my bench Eckhart Tolle experience. Obrigado.